Deus, aleluia, porque eu prego só para isso, nada para mim, tudo para ele. Se você sentir de dar glória a Deus, se sentir de dar aleluia a Deus, vai e vai. Saul pega, quando pega a coroa que está na sua cabeça, o Espírito sai, ele diz, o Espírito saiu, mas a coroa continua aqui. Quando Saul pega, o Espírito sai, mas ele diz, as vestes ainda estão aqui. Quando Saul pega, o Espírito sai, mas eu ainda estou sentado no trono. E Davi, pastor, posso falar aqui? Então aí vai. Davi escreve o Salmo 51. Contra ti pequei, somente pequei, me lava com insumo. Olha que Davi é melhor do que Adão, porque Adão diz, eu pequei por causa de Eva. Davi não, eu pequei porque há uma iniquidade em mim. Ele assume as suas responsabilidades. Davi diz, não, Senhor, não, meu Deus, me deixe ficar triste pela ausência da salvação.